Meu nome é Cílio Rocha de Atinagé, moro aqui na terra indígena Atinagé, moro na Bia Girassol. Eu sou novo diretor da Associação União das Aldeias Atinagé, onde a associação está sempre apoiando, nas manifestações, ajudando no que for preciso, né? Então a gente está aqui, vocês estão vendo aqui, todo mundo está aqui, né? Se manifestando aqui pacificamente. Vocês estão vendo aqui essa borduna aqui, ó. Não é para guerrear, não é para bater ninguém, não é para matar ninguém. Isso aqui é apenas para mostrar que nós estamos aqui na paz, mas isso aqui é a tradição. Isso aqui é só para mostrar que nós estamos com a cultura forte, nós estamos com a cultura firme, mas também nós queremos, né, melhoria das nossas estradas e a educação também, porque o índio também hoje já sabe o que é certo e sabe o que é errado, e o índio também é educado, o índio também sabe conversar. Então a gente não é mais, né, aquela, como o tempo passado, como o pessoal conhecia, né, que índio é valente, que índio não sabe conversar, que índio é ignorante. Não, a gente sabe conversar, a gente sabe dialogar. Então a gente está aqui, né, reivindicando essa estrada, a melhoria da estrada, porque quando é na época de chuva, a estrada se acaba, o ônibus não anda mais, né? Até mesmo corre perigo, né, de uma hora acontecer um acidente, né, do ônibus capotar, qualquer coisa assim, porque está transitando uma estrada que não tá boa. Então a gente está falando justamente sobre isso, né, de arrumar a estrada e principalmente as entradas para as aldeias. Porque dessa parte aqui da Mariazinha tem 14 aldeias que estão indo para a aldeia que acede a Mariazinha, onde tem o colégio. Então todo dia onde está transitando por por essa estrada aqui, né, levando o pessoal para estudar, criança, né, e jovem. Então a gente se preocupa muito, e a gente também se preocupa com a educação indígena, porque que às vezes, né, a população urbana, né, fica falando que índio é burro, que índio é cachaceiro, que índio não sei o quê. Então a gente quer estar mostrando aqui porque a gente se importa com o nosso povo, com as nossas crianças, para futuramente ser, né, pessoas decentes, né, tá fazendo coisas boas. Então a gente está aqui se manifestando, né, para melhoria do colégio, né, a educação melhor. A gente tem internet também, a gente tem o direito também, que a educação, se fala da educação, fala de todos, não fala de educação do branco, educação do índio, não. Uma educação de qualidade, que seja para branco, seja para índio, mas que os direitos são iguais. E hoje a gente é um eleitor, né, a gente é um cidadão comum, então a gente tem os nossos direitos também. Então a gente necessita de internet também, né, de um colégio com a estrutura padrão, né. A gente precisa também, como foi falado, né, a gente precisa de mais pessoas competentes para ser contratada, para estar trabalhando lá. Então é uma quadra de esporte, todo ano a gente disputa, né, os jogos, né, e onde a gente leva, não, a gente não leva vantagem, a gente sempre fica para trás, porque a gente não tem uma estrutura para a gente estar trabalhando e treinando, né, para quando for disputar, mas ter uma disputa, né, de igual para igual. Então é isso que a gente está falando, né, a gente também necessita também de uma quadra de esporte, de toda a estrutura que tem um colégio, né, na cidade, um colégio padrão tem. Então a gente está necessitando disso, e a gente está pacificamente aqui se manifestando, e tem cidadãos que estão contra a gente, né, não estão entendendo o que é que está acontecendo, e estão falando besteira, e hoje mesmo estão querendo fechar a estrada de acesso lá para Tocantinópolis, né, um povoado, querendo fechar, e aqui para Maulândia também, do mesmo jeito, estão querendo fechar e estão querendo isolar nós aqui. A gente não está para colocar um ao outro, né, contra o outro, a gente está pacificamente, para a gente se entender, procurar ajudar nós, porque a prefeitura não faz essa obrigação de arrumar estradas vicinais. A Getrans, a Getoc não está fazendo essa obrigação de arrumar a estrada principal, que é a obrigação deles, de cada um ficar jogando um para o outro, e acaba que complica o nosso nome, complica o nosso povo. Então isso não é certo. A gente está para a gente, né, conversar, né, e pedindo apoio a toda a população de Tocantinópolis, né, de Maurilândia, os povoados, né, mais próximos, e até mesmo as pessoas que pudessem estar assistindo esse vídeo, né, esse filme, poder estar nos apoiando, porque a gente também necessita de melhorias também na nossa área. E é mais isso que a gente fala, né, a gente está pacificamente, a gente não quer brigar, a gente não quer bater ninguém, nós não queremos ser agredidos também.
que a população entenda que a gente também tem o nosso direito de estar conseguindo, né, as coisas que nós queremos. Mas é isso. Tá?